Marshmallow quentinho. Galera, se você tiver uma fogueira e tiver marshmallow, cara, não bota direto na língua que queima. Minha língua... Tá pegando fogo? Eu sei, quando deixa muito tempo no fogo, começa a pegar fogo. Tem que assoprar rápido, porque senão ele derrete. Ai, tá quente. A porta tá trancada. Conhece as regras. Eu não quero portas trancadas na minha casa. Transforma. Vai afastar. Ai. Não meteu o pé na porta, hein? 2. Já para. O que é? Como é que eu estava falando com quem? Com vocês. Por que você tá todo sujo, suado? Eu sou jovem, sou adolescente. Nós ouvimos vozes e barulhos e achamos que você foi Não de interessa o que a gente acha. Que luz era aquela? Não, pai, não temos nenhuma. É você que